Estamos ao vivo aí, ó. Fofão, Patati. Obrigado, vocês estão ao vivo aí com a gente aí, ó. Fofão mandando ver aí, ó. Mega Treino começando a rodar hoje aqui em Ponte Nova, no sábado. Você que é de Ponte Nova, vem pra cá. Carreta Mega Treino em Ponte Nova. Aí galera, ao vivo aqui, hein? Fofão, Patati, Carreta da Alegria, Mega Treme. Começamos os trabalhos aqui hoje, hein? Hoje, sábado, muita diversão aqui, hein? Você que é de Ponte Nova, vem pra cá. Você que é de Ponte Nova, continua ao vivo aí. A gente ao vivo aí, ó. Isso aí é só pra vocês, ó. Patati de cabeça pra baixo, Fofão. Legal aí, ó. Aí, galera. Ao vivo, hein, galera? Forte, forte, forte.
Vem com a gente, carreta Mega Treme. Galera, corre! Vão com a gente aqui ao vivo, hein? Exclusivo, exclusivo! Salve aí todo mundo que tá ao vivo aí, hein? Obrigado! Próximo. Eu dava valor, só que ela não dá valor. Prefiro o Zé Droguinha, não curte trabalhador. Eu dava valor, só que ela não dá valor. Prefiro o Zé Droguinha, não curte trabalhador. Ao vivo, hein, galera! E aquele pulo ninja agora, hein? Olha, olha aí, olha aí! Aê, subindo pelas paredes! O cara é ninja, sobe pela parede! Aê! Carreta Mega Treme. Nós somos em Ponte Nova, Minas Gerais.
Salve aí, galera! Estúdio MJB apresenta Edilvina e DJ. Salve aí, galera! Salve pra todo mundo! Ao vivo aqui, hein, galera? Eita, mega treme, hein? Fonte Nova! Olha aí, pessoal! Olha o que, é que o Patati vai fazer, hein? Olha aí, olha aí, olha aí! Esse aí é o... O melhor pra você aqui, hein? Galera, olha isso, galera! Se você pagou... Aê, galera! Vocês que estiveram com a gente aí, a carreta já tá chegando aqui no ponto aqui, ó. Mais tarde tem mais live, tá bom? Obrigado você aí. Logo a gente faz mais, tá bom? Vivo aí com a gente aí, ó. Chegando aqui na praça, ó. Tá bom? Obrigado vocês que ficaram com a gente aí. Pra gente é sempre uma felicidade ter vocês aqui com a gente, tá bom? Aí, Fofão, Patati, daqui a pouquinho nós vamos ter mais personagens, tá bom? Nós vamos descendo aqui, tá, galera? Vamos embora. Não dá as coisas.
E aí, galera, aí, ó, Fofão, Patati, Carreta Mega Treme ao vivo pra gente aqui, ó. Os caras mandam demais, hein? Ô Fofão, manda aquele alô pra galera aí ao vivo aí, ó. Galera, bora vir na carreta aí, dá um rolê. É isso aí. Você que é de Ponte Nova, vem pra cá, galera. Vem pra cá, ó. Tá perdendo aí, ó. A galera aí, ó. Melhor vendedor, hein. Faz aquela propaganda pra galera vir aí, ó. É, vem cá. Não deixa deixar o sininho aí não, gente. Dá o like, hein. Dá o joinha aí. Vem pra cá, ó, Carreta Mega Treme. Dá o joinha aí. Seu pai me ajuda. Ô gente aí, Fofão e Patati, daqui a pouquinho nós vamos ter mais personagens, tá bom? A galera aí vai vir daqui a pouco, tem mais personagem pra gente aí, tá bom? É que estão só começando hoje. A carreta aí, ó. Gigante. Acaba com ela pensando em você. E aqui contigo tudo é safado, minha amiga. Não é a culpa, pedi namorar. Não gosta dos carinha que não presta. É, vai se achando sem compromisso. Eu não quero namorar contigo. Você quer de Ponte Nova? Vem pra cá. Dá tempo. A concorrência tem que desconfiar, mas aqui a lapada é forte, de ter vigor e de ter confiar. Aí os caras aí, ó. Escritor José Maria, que possa vir de trenzinho todo dia. Escritor José Maria, que possa vir de trenzinho todo dia. Aí, galera, valeu. Filma aqui, ó. Aí, Leão. E aí, beleza? Tamo junto, hein? Cadê a Fofona? Fofona baixinha. Cadê a Fofona? Opa, vai ver. Opa, aqui, ó. Estamos ao vivo aqui, hein, galera.
Fofão, manda aquele salve pra galera aí, ó. E aí, galera, vou andar no Mega Treme e deixar um joinha lá pro Chico. É a ordem. Agora o Fofão vai dirigir, hein? É o Fofão que vai dirigir a carreta agora, hein? Galera, obrigado vocês aí, tá bom? Nós vamos agora gravar algumas voltas aí durante o dia e depois a gente volta à noite com mais uma live, tá bom? Obrigadão vocês aí, tá bom? Obrigado vocês, a gente volta mais tarde, tá bom? Tchau! Obrigado vocês aí! Mas à noite a gente volta, lá pelas 19 mais ou menos, a gente volta com outra live, tá bom? Obrigado vocês. Obrigadão aí, daqui a pouco a gente começa outra live.